Sete tendências de cabelo que estarão por toda parte em 2024. A gente começa na primeira tendência de cabelos para 2024, que é a tendência que a It Girl estiver usando no momento. O nome disso é modinha. Hoje a gente tem que separar duas coisas, né? A nossa geração, deve ser millennials, não sei, da geração Z. Qual é o movimento da geração Z? Ou qual é o movimento de quem tem até uns 22 anos, vamos colocar? E isso vai ser para sempre. Você tende a ser influenciada muito mais pela sua artista favorita. Entende? Então é diferente, a gente precisa saber com quem que a gente está falando. Se eu tô falando com você, que é parecida comigo, provavelmente hoje você pensa 200 vezes antes de cortar o seu cabelo, não de cortar, né, mas de fazer um corte diferentão, ou de pintar, de fazer mechas, porque você já fez isso no passado e você sabe que o arrependimento vem. Então existem tendências que, de fato, faz com que uma massa de pessoas se comporte de um modelo X, por exemplo, franjas. Eu cortei minha franjinha ano passado assim, ó. Agora ela tá crescendo, eu tô com ranço de mim mesmo, mas é uma bobeirinha, tá? Então existem esses comportamentos que são em massa e existem comportamentos que vão afetar a geração Z, mas que provavelmente não vai afetar a mulher que é mais adulta, assim, 30 mais, vamos colocar. Se você pegar as tendências dos 24, muitas meninas vão falar assim: ai, o cabelo curto porque a Hailey Bieber cortou. Isso é um movimento que a internet traz. Então a Hailey Bieber cortou o cabelo curto, só que daqui a 2 meses ela pode colocar um mega hair e ficar com o cabelão. Então isso não é uma tendência, isso é uma modinha do momento que tem influência direta na geração Z. Então toma cuidado com o que você escuta e o que você absorve, porque são públicos completamente diferentes. Mas isso de fato vai acontecer. A primeira tendência vai ser o que a It Girl fizer no cabelo. Porque as pessoas vão se comportar iguais. Aí a gente vai para uma tendência real oficial e é exatamente oposta à tendência que a Hailey Bieber acabou de lançar do cabelo curtinho, que é a volta do cabelo longo. Isso sim é uma tendência que tem conexão com outras tendências, que é, por exemplo, o Mermaid Core, que a gente já tem um vídeo sobre isso, que é o sereísmo. O sereísmo implica a volta dos cabelos longos, então você vai ver muita gente já com um aplique ou deixando o cabelo longo, tirando a franja, então tá deixando a franja crescer, que foi o que fez o movimento do ano passado, né? O ano passado a gente tinha bastante o cabelo curto, então agora você vê essas mulheres deixando o cabelo crescer. Então, sim, cabelo longo voltou. Ou está em alta, pode deixar seu cabelinho crescer aí se você quiser. Junto com essa tendência do Mermaid Core, que faz com que as mulheres deixem o cabelo mais longo, você tem também o Triondas, que ele tá muito em alta de novo, que lembra aquele permanente lá que sua mãe fazia, lembra? Minha mãe fazia permanente, que é aquela ondinha bem sereia também no cabelo, não é o Babyliss, é o Triondas. Tanto que se você for pesquisar o Triondas em si, que é aquele negocinho que parece um negócio de fazer crepe suíço, ele duplicou o preço por conta da oferta e da demanda, né, amigas? É assim que o mercado funciona. E aí, você lembra que a gente conversou? A gente vem de uma era muito minimalista, tá? Então, os cortes de cabelo, eles estão indo na mesma sintonia. O ano passado você via muito mais camadas do que agora, porque foi a ascensão da Lele Bournier no TikTok. E ela tem um cabelo todo em camadas, então a galera cortando o cabelo em camadas. Mas agora tá mais minimalista, até para você ter aqueles penteados mais minimalistas, né? Do cabelo agarrado na cabeça, que eu acho lindo, eu acho um escândalo de lindo. Então tá tudo, o recorte tá mais minimalista. Você vai ver um Chanel mais com aquela vibe long bob do que aquela vibe repicada, uma coisa mais discreta, digamos. Digamos assim. E aí, de quinta tendência, a gente vem com o fim das franjas. Quem cortou a franja daquele jeito, mas assim, né, que eu cortei também, das duas, uma, ou deixou crescer, ou tá cortando mais curtinha mesmo para ficar dentro de um arquétipo, né, uma coisa mais fashionista. Mas a maioria tá deixando crescer. Então, aquelas franjas, aquele boom de todo mundo cortando a franja em casa, foi. Passou, já deu o que tinha que dar. As pessoas estão tudo com a franja do tamanho da minha, tamanho médio, né? Que dá um pouco de ranço. Aí você pega e corta o cabelo assim, faz um degradêzinho pra disfarçar e fingir que não é franja crescida. Te entendo. Esse negócio de cabelo mexe muito comigo, né? Porque eu adoro mudar meu cabelo e tal. Mas hoje, assim, eu tenho outra consciência, porque nessa de mudar o cabelo, principalmente pintar, eu destruí o meu cabelo na adolescência, né? Eu já tinha 18 anos, mas me considero um adolescente, né? É, de quesito cerebral mesmo, de cérebro. Hoje eu penso 700 mil vezes
quando a gente fala de tintura, tá? Comenta se você tem esse trauma aí também desbloqueado de quando a gente tinha as modas das luzes e etc e tal. Mas enfim, eu tenho 31 anos hoje, né? Então a gente vai mudando, vai amadurecendo. Meu nome é Letícia Secato e o meu canal é sobre moda, beleza, comportamento. É um canal muito legal, vai te ajudar muito. E é uma troca, tá? Então esteja aqui comigo também, comentando, participando, se inscrevendo, curtindo e mandando esse vídeo lá pra sua amiga que ama mudar o cabelo. Tem que tomar juízo, tá? Tô brincando. Pode ter gente que é desapegada, né? Né? Tipo, ai, muito cabelo, corta cabelo curtinho, cabelo cresce, não, não. Quem é você no rolê? Porque eu, minha filha, não sou muito desapegada, não. Então tá, falamos da quinta tendência, que é o fim das franjas, e aí nós temos a sexta tendência, que é o contraste. O que, que seria o contraste? Por exemplo, eu tenho uma pele branca, aí o meu cabelo é super, super preto. Aí uma menina tem a pele preta e ela dá aquela acobreada no cabelo pra dar um contraste com a pele dela. E nisso do contraste tá vindo muito o monocromático. Então você pega uma pessoa que ela tinha o cabelo mais cobre, agora ela assumiu o ruivo. Então ela tá com aquele inteiro ruivo. Você tem aquela menina que tinha um castanho, claro, e ela resolveu escurecer e tá com o cabelo bem preto. Sabe? Tá essa coisa do contraste com a pele. Eu amo que o meu cabelo é tudo preto e dá esse contraste, principalmente quando eu coloco uma roupa branca, quando eu coloco um batom vermelho. As luzes, gente, é uma coisa que ficou bem pra trás. Não me cancelem, mas as luzes, tipo assim, aquelas luzes mesmo que dá pra ver o fiozinho puxado. Agora vamos falar de uma coisa que é a sétima e última tendência, e é uma coisa que eu não ouvi ninguém falar, mas é um comportamento de mercado. Se a gente tá falando de naturalidade, e a gente bateu nessa tecla, né, esse ano inteirinho, naturalidade, naturalidade, tudo tá mais natural, mais bonito, e etc e tal, não só a naturalidade, mas a feminilidade, né? Tá muito em alta, porque a gente é assim, quando a gente tem um movimento, logo depois a gente tem um contramovimento pra poder entrar em equilíbrio, tá? Então é sempre assim, guarda isso pra sua vida. E aí a minha pergunta pra você é: a sétima tendência é a naturalidade ou a funcionalidade? Seria a volta das progressivas? E a resposta é sim. A resposta é sim. Existe um contramovimento. Então a gente teve um movimento muito grande. Como se fala quando você para de fazer a transição capilar, da transição capilar. Então muitas meninas dando depoimento de transição capilar, passando pela transição capilar, e agora você encontra um outro movimento, que são essas meninas que não se identificaram com a naturalidade e elas voltam a fazer progressiva. E aí eu fui buscar uma cacheada falando sobre, para eu entender. Porque eu não sou cacheada, como é que eu vou falar? E ela explicou o seguinte: existe uma coisa chamada naturalidade, existe uma coisa chamada finalização. Quando você tem um cabelo cacheado, você precisa de uma finalização. E essa finalização leva tempo. Tiveram meninas que conseguiram se adaptar ao cabelo natural, seja ondulado, crespo e afins, sem precisar demandar muito tempo na finalização, e essas meninas seguem firme e forte e se sentindo muito bem. Mas tiveram outras meninas que elas não se adaptaram à naturalidade delas, mas sim quando elas faziam a finalização, mas que essa finalização levava um tempo absurdo, e aí não fica funcional. Entendeu o raciocínio? Então, essa menina que ela não se identificou com a naturalidade dela, ela volta a fazer progressiva. Então, você tem um aumento de procura de progressiva novamente. Porque no verão, a gente quer praticidade, né? Poxa, eu vou pra praia, eu entro no mar, não tenho tempo de ficar ali. Até na correria do dia a dia, né? Não tenho tempo de ficar ali finalizando o cabelo. Então, a volta da progressiva pode sim ser por conta desse contramovimento dessas meninas, que elas não se identificaram mesmo com a naturalidade delas e que tava dando muito trabalho esse cabelo, e agora elas querem a funcionalidade e elas optam por fazer progressiva novamente. Então é um comportamento de mercado que tende a subir muito em 2024, porque a gente vem do movimento da transição capilar. E aí? O que você acha disso? Você concorda? Você não concorda? O que você vai fazer no seu cabelo? O que você gostou? O que você não gostou? Me conta aqui. Um beijo. Tchau.